Viajaremos agora nas páginas do primeiro registro histórico contínuo da humanidade, o livro chamado A Bíblia Sagrada. O milagre de Moisés no Mar Vermelho aconteceu? De acordo com a Bíblia, um arbusto em chamas surge para um pastor com insolação num morro rochoso. Como resultado desse acontecimento milagroso, esse pastor conduz quase 2 milhões de refugiados da escravidão para o deserto. Perseguidos pelo exército do faraó, os refugiados ficam encurralados às margens do Mar Vermelho até que acontece outro evento miraculoso. Os refugiados se salvam, mas o exército egípcio se afoga. Isso aconteceu de fato. A Bíblia é precisa a respeito desse relato. Foi um milagre ou uma miragem? A ideia de centenas de milhares de israelitas atravessando o Mar Vermelho é loucura. A Bíblia diz que havia de 600 a 3 mil homens, o que significa que mais de 2 milhões de pessoas atravessaram aquelas águas. Provavelmente teria levado várias semanas para todas aquelas pessoas passarem. A ideia toda é loucura. A história bíblica do Êxodo é um testemunho escrito por um leigo para seus contemporâneos. Apesar do escritor não ter sido um historiador especializado, existem suficientes pontos históricos indicando que o relato é factual, tanto de uma perspectiva arqueológica quanto da perspectiva antropológica egípcia. Diante disso, a história do arbusto em chamas é pura ficção ou, no mínimo, mitologia. Isso parece ser entusiasmo religioso. A ideia de um arbusto queimar e ainda existir não está no âmbito da realidade. A história bíblica do arbusto em chamas é completamente verdadeira e totalmente provável. Baseados em recentes desenvolvimentos da oceanografia física e da meteorologia, hoje podemos provar que a travessia do Mar Vermelho teria sido possível. Do arbusto em chamas à abertura do Mar Vermelho, a história do êxodo dos israelitas do Egito tem sido uma fonte constante de discórdia entre os especialistas. A Bíblia oferece um relato notável a respeito do homem conhecido como Moisés. De acordo com a história do livro do Êxodo, os israelitas eram um povo escravizado no Egito. Eles estavam crescendo em número, preocupando seus escravagistas egípcios. Devido a isso, o faraó ordenou que todas as crianças hebreias do sexo masculino fossem executadas. Uma jovem mãe, uma das escravas israelitas, não podia mais proteger o seu filho pequeno, então o colocou em uma cesta e o pôs para flutuar no rio Nilo, perto do palácio do faraó. Uma princesa do Egito encontrou a cesta e levou a criança para ser criada como sua. Ela chamou a criança de Moisés. Criado em ambiente real, foi só na idade adulta que Moisés começou a se identificar com sua herança. A história do êxodo dos israelitas a partir do Egito tem sido uma constante fonte de discórdia entre os especialistas. A verdade a respeito da história do êxodo na Bíblia depende de respostas a 3 perguntas. As 10 pragas invocadas por Moisés contra os egípcios realmente aconteceram? Houve realmente um povo escravizado chamado israelita que fez um grande êxodo fora do Egito? É possível que o Mar Vermelho tenha realmente se aberto, como afirma a Bíblia? Mexam-se, cães preguiçosos! Por que está parado, cão? Ao trabalho! Moisés começou a ter um sentimento mais profundo de compaixão para com o seu povo. Seu cachorro! Quando ele começou a testemunhar os maus tratos, sua raiva e ressentimento começaram a crescer em relação ao egípcio. Pare com isso, guarda! Por que açoita esse homem? Homens, eles não são homens, senhor, mas sim cães preguiçosos. E o açoite é a única linguagem que entendem. Vamos, levante-se! Pare! Tentia matá-lo. Moisés tentou enterrar secretamente o egípcio na areia, mas foi descoberto e teve que fugir para o deserto de Madian para escapar da sentença de morte dada pelo faraó. Ele foi acolhido por Jetro, um sacerdote de Madian, e se casou com sua filha. Durante 40 anos, Moisés levou a vida simples de um pastor. Então, em uma questão de minutos, ele veio a conhecer o seu destino. Deus
sou o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Tenho visto a miséria de meu povo escravizado no Egito. Você, Moisés, irá para o sul e guiará meu povo libertando-o do Egito. Quem sou eu para guiar os israelitas para fora da terra do Egito? Por que o faraó me daria ouvidos? Não tenha medo, pois estarei com você. Vá agora com seu irmão, Arão. O encontro de Moisés com o arbusto em chamas é uma das histórias mais memoráveis da Bíblia e certamente uma das mais controvertidas. A Bíblia nos diz que não só o arbusto irrompeu em chamas, mas que não foi consumido pelo fogo. Isso tem sido há muito questionado pelos críticos da Bíblia. Então, fomos para Israel para perguntar aos especialistas de lá a respeito do assunto. Aos pés do Monte Sinai está o Monastério de Santa Catarina. A história local dos pastores, do povo nômade, os beduínos, sustenta que o arbusto que se encontra dentro do monastério ainda é o mesmo arbusto. Não posso confirmar nem negar que o arbusto que cresce no monastério era o próprio arbusto em chamas, mas é uma planta específica do deserto que coincide com a descrição bíblica. É a fraxinela ou sarsa de Catamnus albus, um forte arbusto perene com flores brancas ou roxas comum no Oriente Médio. O arbusto produz um óleo tão volátil que pode se incendiar com o sol. O óleo se queima rapidamente, mas o próprio arbusto não se danifica. Ramsés II foi um jovem espantoso e determinado, um construtor de cidades e grandes templos. Ele até criou um canal de navegação entre o Rio Nilo e o Mar Vermelho 3.000 anos antes do Canal de Suez. Moisés e Arão foram ao faraó e imploraram que libertasse seu povo, mas o faraó rejeitou o apelo. E Deus enviou 10 pragas à terra. Após cada praga, Moisés foi ao faraó e deu-lhe a oportunidade de obedecer às ordens de Deus e deixar os israelitas partirem. Mas a cada vez o faraó recusava. O principal propósito da história do Êxodo não é descrever a história. O propósito principal da história do Êxodo, como foi criada pelos sacerdotes e escribas que viveram em Jerusalém, era glorificar seu Deus e fazê-lo parecer maior do que qualquer outro Deus. O que usaram foi uma série de antigas lendas e memórias distorcidas que eles juntaram para criar essa história que não tem nenhuma relação com a história. A arqueologia forneceu informações para desvendar narrativas e vários eventos, tais como o relato do Êxodo. Esse relato contém suficientes nomes de lugares cujas referências se cruzam com as de tabuletas cuneiformes sumerianas, não bíblicas e assírias, confirmando a precisão do relato do Êxodo, assegurando aos especialistas que não era um relato inventado para consumo posterior. Alguns aspectos da narrativa do Êxodo refletem com precisão aspectos geográficos únicos do Sinai que só uma pessoa que passou uns tempos lá poderia saber. Há um antigo documento, um papiro egípcio chamado papiro Ipuwer, que conta, à base de testemunhos, a praga do sangue, a praga do gado, doença, a praga do estranho fenômeno do fogo, a praga lançada sobre o primogênito, a estranha escuridão. Todos os eventos que anteriormente pensamos conhecer só através da Bíblia podem ser lidos nos registros egípcios. Como descrito na Bíblia, a última das pragas chegou com um grande drama. Deus havia instruído aos israelitas para ficarem em suas casas e prepararem uma refeição com carneiro ou cabrito. Eles deveriam pegar o sangue desses animais e usá-lo para marcar as portas de suas casas. Naquela noite, o Senhor desceu nas terras do Egito e o primogênito de cada família egípcia foi fulminado. Essa praga foi a mais terrível. O faraó perdeu seu filho adorado. Sua resistência se quebrou. Ele ordenou que os israelitas fossem libertados. Eles deveriam abandonar inteiramente as terras do Nilo. A Bíblia diz que Deus proveu uma coluna de nuvem de dia e uma coluna de fogo à noite para guiar os israelitas pelo deserto. De acordo com a Bíblia, Deus instruiu Moisés a montar um acampamento entre Migdol e o mar. Seu destino era a terra de Canaã.
mas o faraó em breve tornou-se vingativo e mandou seu exército perseguir os refugiados. Os espiões retornaram de Ramsés. O faraó se ressente com nossa liberdade e manda seu exército para nos destruir. Precisamos colocar o mar entre eles e o nosso povo. Seus batedores foram capazes de encontrar algum lugar onde podemos atravessar? Não há nada ao norte e nem ao sul. Em uma semana seremos capazes de alcançar a estrada de Horus ao norte. Mas aí seria tarde demais. Pior. Nos tornaríamos, então, uma grande tentação para os filisteus que nos atacariam do norte. Você pode entrepor homens armados entre o faraó e o povo? Não há tempo suficiente. Exceto pela guarda interna, meus soldados estão dispersos entre as tribos, tentando transformar roleiros e lavradores em guerreiros. Se eu pudesse reuni-los, não seríamos capazes de impedir os arqueiros e as bigas do faraó. O que mais vejo em seu rosto, Josué? Existem encrenqueiros agitando as tribos. Há perigo vindo de dentro, como vindo de fora. De acordo com os versos de Êxodo 14, o povo logo ficou sabendo da nova intenção do faraó. Os egípcios estavam nos matando aos poucos. Mas agora Moisés encontrou o modo mais rápido de nos matar. Será que desprezamos tanto comer dos pratos egípcios que agora devemos encher nossos estômagos com areia? Ouçam! Se nos rendermos pacificamente, se voltarmos agora, sim, seremos punidos, mas ficaremos vivos depois. O que vocês preferem? Alguns açoites ou uma lança egípcia em seu peito. Moisés pensa que podemos humilhar o poderoso faraó e ainda viver? Vamos agora dizer a Moisés. Veja o que fizeste a nós, ó poderoso senhor Moisés. Vês as nuvens de poeira da maldição? Não consegues ouvir a terra trovejar ao som das bigas do faraó? Eu vejo. Eu ouço. O que querem que eu faça? Que me torne seu emissário. Voltarei aos egípcios, dialogarei com eles implorando para voltar e ser perdoado. Emissário? Eu te partirei em dois, seu grande traidor. Ouçamos tudo. Não havia sepulturas no Egito, Moisés, para que nos deixasse aqui no deserto para morrer. Não lhe falamos sobre isso no Egito. Não lhe dissemos para nos deixar. Todos nós lhe dissemos que seria melhor viver sob a pesada mão dos egípcios do que morrer como animais doentes no deserto. Mas o Senhor não nos ouvia. Não o poderoso senhor Moisés. Nós queremos morrer aqui! Ou preferiu estar vivos no Egito? Paz! Paz! Silêncio! Aonde é que está a vossa fé? Vocês acham que o Senhor os libertou do Egito para morrerem às margens desse mar? Não temam os egípcios e suas bigas. Vocês só precisam ficar quietos e transformar seus temores em fé. Então, vocês verão o poder de Deus. A Bíblia nos conta que, ao comando de Deus, Moisés levantou suas mãos para o mar
E Deus enviou um forte vento do leste que afastou as águas, criando uma passagem no meio do mar. O exército egípcio os perseguindo, os israelitas foram capazes de atravessar a ampla passagem em uma questão de horas. O exército do faraó, com centenas de bigas e milhares de soldados, seguiu os israelitas pelo mar.